Se liga a diferença que faz uma trilha sonora ou um efeito sonoro num vídeo. Pesquisadores, vamos embarcar numa viagem pelo universo para descobrirmos os 9 exoplanetas mais estranhos descobertos pelos cientistas. Vamos responder perguntas como: o que são exoplanetas? Como os cientistas descobrem novos exoplanetas? Como o telescópio espacial James Webb pode ajudar nas pesquisas sobre exoplanetas? Pesquisadores, vamos embarcar numa viagem pelo universo para descobrirmos os 9 exoplanetas mais estranhos descobertos pelos cientistas. Vamos responder perguntas como: o que são exoplanetas? Como os cientistas descobrem novos exoplanetas? Como o telescópio espacial James Webb pode ajudar nas pesquisas sobre exoplanetas? Viu como ele dá vida ao vídeo? Uma baita diferença.